Olá a todos! E sim, esta pilha generosa, esta torre que está aqui ao meu lado, é nada mais nada menos do que a torre dos novos habitantes aqui da estante. E sim, são todos estes que caíram no Natal e que caíram também durante o mês de janeiro cá em casa, sim, porque o mês de janeiro é mês de aniversário dos dois adultos cá de casa. E sendo assim, é normal que para celebrar esses dois aniversários nós recebamos livrinhos para aumentar e preencher a estante cá de casa. E por isso mesmo, já que eles são muitos, como vocês conseguem ver, alguns são uns calhamaços bem, bem, bem compostos, já que são muitos, decidi gravar o vídeo e mostrar tudo isto que caiu cá em casa desde o Natal. Obviamente que eu estou a falar dos livros que ainda não vos mostrei. Se vocês se lembram, se não se lembram, eu depois deixo ficar aqui em cima ou na caixa de descrição. Eu fiz um unboxing natalício poucos dias antes do Natal e aí mostrei-vos alguns regalitos, inclusive livros que me mandaram. E estes são nada mais nada menos aqueles que nós abrimos no dia 24 de dezembro e depois todos os outros que foram caindo cá em casa durante o mês de janeiro. No total, eu vou contar porque ainda não o fiz, se calhar devia ter feito, mas não o fiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. São 15 os novos habitantes cá de casa, da estante cá de casa. Alguns, como eu disse, são uns verdadeiros calhamaços e vou-me calar e vou começar a mostrar-vos. Vou só pôr a pilha para aqui, a ver se não faço asneiras. Isso começa a mostrar, em primeiro lugar, aquilo que nós recebemos no Natal. E começando por este verdadeiro calhamaço que está aqui, foi um regalito que me deram no Natal, mais propriamente o maridinho que me deu. Falo-vos de apneia de Tânia Ganho. Não é de certezinha absoluta a primeira vez que vocês ouvem falar sobre este livro. Acho, inclusive, que várias pessoas que estão aí desse lado já o leram. Eu ainda não o fiz, não devo fazê-lo tão cedo. Depois de ter visto tanta coisa associada a este livro, foi uma das razões que fez com que o seu título fizesse parte da lista que eu todos os anos dou ao maridinho para ele daí escolher aqueles que bem entender para me oferecer no Natal. Gosto muito de Tânia Ganho, gosto muito da ideia de que finalmente ela está a ter a visibilidade que merece. E estou mesmo muito, muito, muito curiosa com este livro, mas não sei se vocês sentem o mesmo que eu, quando há muito burburinho à volta de uma obra, seja ele positivo ou negativo, eu tenho a tendência a não pegar nessa obra tão cedo, a dar-lhe assim algum tempo e depois só pegar nela e ver se verdadeiramente eu concordo com tudo aquilo que fui vendo ou ouvindo sobre essa obra. Tenho mesmo muita curiosidade. É óbvio que já sei um bocadinho sobre de que trata esta obra, mas prefiro dar-lhe assim um tempo para esquecer tudo o que eu vou ouvindo e depois ler e tirar o prazer que eu gosto de tirar de uma leitura sem ir, quando vou para ela sem saber quase nada sobre a mesma. Regalito de Navidad. Também, regalito de Navidad, foram todas estas que eu vou tirar para aqui para baixo para me dar mais jeito e vou continuar com aqueles que me foram oferecidos e vou mostrar-vos aquele que o meu papá me ofereceu. Tanto eu como ele somos fãzaços desta autora, Svetlana Alexievich, Prémio Nobel de 2015. Já temos muitas obras, eu acho que o meu pai já as tem todas, e eu provavelmente falta-me uma ou outra, mas já tenho muitas sobre de Svetlana, só li ainda as vozes de Chernobyl, mas muito, muito rapidamente e muito em breve devo chegar a outra dela, a estante assim o diz, e esta foi então a última que caiu cá em casa, e como é óbvio, gostando eu tanto dela, apesar de ter lido apenas uma obra, e estando eu tão interessadíssima em obras de não ficção, é óbvio que isto veio na hora certa e vai ser papadinho. Também me ofereceram
Esta sim, se a obra de Tânia Ganho tenha andado aí com muito burburinho, esta não lhe fica atrás, mas não pelas razões tão positivas como tem sido o burburinho associado à obra de Tânia Ganho. Falo-vos de Felicidade de João Tordo. Também foi um regalito que me deram no Natal. E o que é que eu vos hei de dizer sobre isto? Gosto muito de João Tordo. Já tive algumas desilusões com o autor, já li variadíssimas obras dele. Esta aqui, adoro a capa, adoro saber que tem alguma coisa associada aos anos 70 e 80 do nosso país, mas também sei que já provocou experiências de leitura muito díspares em pessoas que eu vou seguindo com alguma atenção. O meu maridinho já leu isto, vocês sabem que cá em casa, se eu tenho a mania das leituras cronológicas, o marido é o completo oposto. Tudo aquilo que cai de mais recente na estante, é aí que ele vai buscar as suas próximas leituras. E sendo assim, já leu isto, leu agora em janeiro, já me deu algumas indicações daquilo que poderá ser menos bom para mim. Sei, por exemplo, que a Catarina detestou isto, foi uma das grandes ilusões da vida dela enquanto leitora. Eu não faço a mínima ideia o que é que será quando a ler, daí, pois. Tirarei as minhas ilações, mas já sei que quando pegar nisto vou ter que ir com as expectativas bastante baixas. Maridinho também me ofereceu alguma coisa que eu não estava mesmo nada à espera, o que é uma grande surpresa, porque, como eu vos disse há pouco, eu dou-lhe sempre uma lista com muitos títulos de obras que ele poderá oferecer-me ou que poderá dizer a outras pessoas para me oferecerem no Natal. E esta que eu vou-vos mostrar a seguir não fazia parte dessa lista. Mas também é verdade que eu sou uma boca rota e estou sempre a falar de livros e daquilo que quero ter na estante. E ele captou este título e ofereceu-me. Título este que está dividido em dois volumes e que é um clássico, clássico intemporal e que eu estou desejosa, deserta de ler. E sim, E Tudo o Vento Levou, de Margaret Mitchell. Nunca li, óbvio que vi alguma vez, acho que mais do que uma vez, a adaptação cinematográfica desta obra, que agora até parece que está banida por aí. Sei alguma coisa sobre ela, muito pouco. Sei, obviamente, o nome da protagonista, Scarlett O'Hara. Sei que isto se passa na época da Guerra Civil Norte-Americana. E sei pouco mais, também não me quero lembrar de muito mais, porque eu quero verdadeiramente saborear isto como se fosse completamente às escuras para esta leitura. E fiquei deliciada, bati palmas, parecia uma criancinha pequena quando me dei conta, ao desembrulhar a prenda, que a prenda eram estes dois volumes. Maravilhoso! E as minhas natalícias já mostrei, vou mostrar agora as do maridinho. Uma delas também será para eu ler, porque, obviamente, eu e o maridinho somos os dois completamente doidinhos por Helena Ferrante. E esta é a última obra dela, A Vida é Mentirosa, A Vida Mentirosa dos Adultos, se estava a dizer correto. De Helena Ferrante já li tudo que é ficção adulta. Li a tetralogia da Amiga Genial e considero-a genial mesmo. Li a coletânea de novelas que se chama Crónicas do Mal de Amor. Adorei, embora goste mais da tetralogia da Amiga Genial. E esta aqui, pelo que o pouquinho que eu já sei sobre esta obra, ai, vai ser daquelas que eu quero mesmo muito ler. Quando não sei. A segunda obra, que é o maior calhamaço de todos que caiu cá na estante ultimamente, é esta. Foi oferecida ao maridinho, O Bisavô, de Maria João Lopo de Carvalho, romance histórico, associado à biografia romanceada do bisavô da autora, e ele já está a lê-lo. Olhem, se não, já vai bem mais de meio da obra. É um calhamaço que isto tem. 700 e tal páginas, mas ele diz que se lê muito bem. Tem é que se estar algo atento à árvore genealógica da família. E ele até, inclusive, este papel que vocês veem aqui
é um rascunho dessa árvore genealógica e ele está a adorar e foi então um regalito de Navidad. De Navidad, mas que chegou um bocadinho mais tarde do que no, em dezembro, ou seja, chegou cá a casa em. Esperem aí, em janeiro. Tenho duas. Duas que me foram oferecidas a mim. Uma delas pelo próprio autor, que é esta que está aqui. Um Tempo a Fingir, de João Pinto Coelho. O autor entrou em contacto comigo, não diretamente comigo, mas por intermédio de alguém, e disse que queria oferecer-me esta obra e eu fiquei extremamente agradecida. Acho que é uma forma de sanar tudo. E espero mesmo muito, muito em breve ler esta obra, não tão cedo, porque estou a sair de um janeiro já associado ao Holocausto, mas tenho ouvido falar maravilhas desta obra e quero mesmo muito lê-la e aproveito este pequenino espaço para agradecer do fundo do coração ao autor a gentileza de me ter enviado o livro, de me ter escrito aqui uma dedicatória e de, com isto, acho que fica tudo resolvido, pelo menos do meu lado, certezinha absoluta que fica, ok? Um Tempo a Fingir, de João Pinto Coelho. Obrigada, João, pelo regalito. E outro regalito que eu inclusive fiz unboxing, mas não sei o que é que fiz o unboxing, de certeza absoluta que eu apaguei sem querer. Por isso perdoa-me, Cristininha. Sim, a Cristininha, a Tininha do canal Les... não, Books, Less Beer and a Baby, manda-me um regalito, um desses regalitos que é de Navidad, que é de Natal, e eu fiquei extremamente feliz. Continuamos na senda do Holocausto, continuamos em não ficção, como cada vez mais eu gosto, e então ela decidiu oferecer-me esta obra, As Mulheres dos Nazis, de Ana Maria Sigmund, que ela diz que já estava há bastante tempo nas suas estantes. Veio acompanhada de um autocolante que eu entretanto coloquei aqui. Veio acompanhada de um cartãozinho do canal do YouTube da Cristina e com uma mensagem muito catita aqui atrás que diz que esta obra já estava há muito tempo parada na estante dela e que se calhar, pois, aqui na estante, na minha estante, poderá ser mais feliz. Eu acho que sim, Cristina, e agradeço-te mesmo, mesmo muito. Já te agradeci e volto a agradecer. Acho que isto vai ser mesmo muito bom, tanto para mim como para o marido. Agora vou mostrar-vos os regalitos de cumpleaños, ou seja, as obras, os livrinhos que caíram cá em casa durante o meu aniversário e o aniversário do maridinho. E como eu faço primeiro, vou mostrar-vos aqueles que me ofereceram. Alguns que fui eu própria que comprei para mim, percebem? Já tenho poucos, mas opa! Acho que estava a merecer. E então vou mostrar-vos sem ordem, não vou dizer quem é que ofereceu o quê, etc, etc. Vou simplesmente mostrar. E o primeiro que eu vos vou mostrar tem muito o dedo da Olga, porque o Olga foi um amor. E em outubro. Ai, não é este? Ai, esperem aí. É uma mulher bem tenta, mas pronto. Foi este. Oh, Olguinha, peço desculpa. A Olga, em meados de outubro, ofereceu-me esta pérola. E depois, por razões associadas a uma colega de escola que leu isto e adorou, e a Olga disse-me que para eu ler esta, teria que a seguir ler esta. E então eu fiz isso, comprei-a e aqui está a asa quebrada e a arte de voar, para ler a seguir a arte de voar de António Altarriba e Kim. Estou mesmo muito curiosa, não só por aquilo que a Olga diz, e a Olga é realmente um pilar no que diz respeito à banda desenhada e às graphic novels, e aquilo que ela aconselha é verdadeiramente a ter em conta, mas também porque essa colega, que é a Lourdes, leu isto, já leu este também e diz que isto é maravilhoso. E foi por isso que veio cá para casa no meu aniversário. Também um autor que eu quero mesmo muito, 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 muito conhecer. Por tudo aquilo que eu tenho ouvido por aí, não é um autor cujo nome me fosse desconhecido, mas nunca me tinha chamado a atenção, é verdade. E agora, por tudo aquilo que eu vou vendo e lendo por aí, eu tenho mesmo que conhecer este autor. Falo-vos de Somerset Maugham,
O fio da navalha foi este que eu escolhi. Poderia ter escolhido a servidão humana que eu quero tanto ler. Ou o véu pintado, escolhi este. Veio nesta edição de capa dura das coleções da RTP. Sim, coleção essencial. Lê-se, creio eu, muito bem. E estou mortinha por conhecer este autor e por saber se verdadeiramente ele é para mim. Eu acho que sim, mas pronto. Agora mostro-vos ainda mais três. Este, por culpa de tudo que a Catarina diz de maravilhoso e de espetacular e de genial de Maria Teresa Horta, comprei Meninas. Talvez leia esta obra e dê uma facadita gigantesca na minha ordem de leituras cronológica, porque a Catarina lançou um projeto associado às Três Marias. Maria Teresa Horta é uma das Três Marias. E se houver um mês dedicado a esta autora portuguesa, é óbvio que eu vou ler isto, porque não tenho mais nada de Maria Teresa Horta disponível, a biblioteca está fechada, etc, etc. Por isso, vou, de certeza absoluta, ler este que está cá em casa. Os que me faltam mostrar é também de outra autora portuguesa, mas esta primeira esta que eu vos vou mostrar é de uma autora que vocês já sabem que eu adoro. Falo-vos da Dulce Maria Cardoso e comprei esta edição que é tão pequenina que quase é do tamanho da minha mão, e a minha mão é pequenota, que tem estes cantos arredondados, que é igualita à edição de O Retorno da mesma autora. Isto é uma coletânea de contos. Ai, e sei que isto vai mexer muito comigo. A última obra que veio cá para casa no meu aniversário é mais um clássico daquele autor que me deixou completamente deslumbrada em setembro do ano passado. Acho que vocês já devem saber de quem é que eu estou a falar. Sim, estou a falar de Alexandre Dumas, de quem eu li o Conde Monte Cristo e agora tenho para ler Os Três Mosqueteiros nesta edição tão fixe com esta lombada de tecido, com estas folhas, sim, páginas de guarda, acho que é assim que se chama, muito bonitas, sim, com isto que está aqui, com desenhos, imagens, ou seja, estou mortinha. Claro que dos Três Mosqueteiros eu conheço pouco, conheço a adaptação da minha infância dos Três Moscauteiros. Tartacão, tartacão, turururu. Mas, opa, Alexandre Dumas embeveceu-me com o Conde Monte Cristo e de certeza absoluta que me vai embevecer com os Três Mosqueteiros. E agora falta-me apenas mostrar os dois livros que o maridinho recebeu no seu aniversário. Ora, maridinho, aniversário, para ficar contentinho, tinha que ser romance histórico e foi isso que nós cá em casa lhe oferecemos. Oferecemos-lhe este que tem uma capa deliciosa, sim, que se chama Dentes de Rato, de Ignacio Martínez de Pisón. Retrata a Guerra Civil Espanhola. É um conflito que nós os dois amamos, temos um fascínio muito grande por esse conflito, e o maridinho não tem acesso a muitas obras associadas à Guerra Civil Espanhola, porque não é alguma coisa que apareça em muitos livros cá em Portugal. Eu vou conhecendo muito mais através de Almudena Grandes, mas Almudena Grandes e o seu espanhol é bastante denso para o marido, e então, quando eu vi esta obra, decidi que sim, deveria ser ótima para oferecer e dar de presentinho ao meu maridinho que adora romances históricos. O outro também o é e também aborda um conflito bélico, mas desta vez da Primeira Guerra Mundial. Falo-vos de Guerra e Terebentina, de Stefan Hertzmann. E é um romance maravilhoso sobre memórias, arte, guerra e amor, e aborda a Primeira Guerra Mundial. E acho que isto, tanto este como este, devem também ser papadinhos por mim. E é isto, meus queridos. Mostrei tudo aquilo que caiu cá em casa de obras, livros novos em dezembro e em janeiro, são coisas que de certezinha absoluta nos vão encher as medidas e trazer um sorriso e oferecer-nos leituras suculentas. E não sei quando é que lhe vou pegar, mas de certeza absoluta que o marido lhe pegará ou lhes pegará muito mais cedo do que eu. E assim sempre tenho a opinião dele para
ter alguma referência. Mas como é óbvio, adoraria saber aquilo que vocês acharam destas novas obras, destes novos habitantes da estante, se vocês já leram algum, se gostariam e se sentem alguma daquela inveja branca que eu sinto sempre quando vejo obras que eu quero nas estantes de outras pessoas, se vocês sentem alguma inveja branca e também gostariam de ver alguma destas, uma ou mais que uma destas obras nas vossas estantes, digam-me por favor, digam-me por exemplo se receberam alguma coisa de regalitos de Navidad livrescos este ano. Nós recebemos sempre e felizmente não temos gente que diz que ah, vocês já têm livros a mais, para que é que precisam de mais? Não, nem pensar, ok? Beijinhos muito grandes, cuidem-se, leiam muito, mantenham-se em casa por muito que isso vos custe e desfrutem de viagens que nós podemos fazer através das páginas fantásticas dos livros. Beijinhos!